Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Naldão e hoje você vai aprender comigo um clássico do Red Hot Chili Peppers, quem nunca ouviu Can't Stop. Além de baixo dessa música, é muito legal, foi gravado pelo baixista Flea, e isso é sinal que você terá uma linha bem movimentada, cheia de levadas, slap e muito mais. É uma linha que considero estar num nível avançado, pois vai exigir pegada, desenvoltura no instrumento e técnica apurada. Para essa videoaula eu estou usando meu companheiro de sempre, o Benson Jazz Tone 4 cordas,
E para dar um up no nosso som, eu vou usar o pedal da Neig, o Bass Plus Signature Felipe Andreoli. Usaremos o Bass Plus no modo Drive. Quando esse modo é ativado, um LED deve ficar vermelho. Para acionar, você deve pisar duas vezes, assim, ó. Para desligar, é só segurar um pouco, só apertar e segurar. Outra forma legal também de acionar o modo Drive é você pisar no pedal e segurar um pouco. O pedal vai entender que deve ir direto para o modo Drive, assim, ó. Bacana, né? Para desligar, é só pisar e segurar novamente. Bom, quanto à configuração, vamos trabalhar com drive e o blend 50% e o volume 60%, ok? Bom, antes de começarmos a tocar as tabs, eu vou dar uns toques de como usar o slap, já que nessa música fazemos bom uso dessa técnica. Slap, de forma geral, é uma técnica que consiste em bater e puxar nas cordas. Existem várias formas de tocar o slap. Eu vou ensinar você a tocar o slap da forma mais tradicional. Primeiro vamos ao slap thumb. Lembrando, slap é composto do thumb, que é o polegar em inglês, e o pop pluck. Este último consiste em puxar as cordas, podendo ser utilizado os dedos indicador, médio e anelar. Já o thumb consiste em bater nas cordas. Eu vou mostrar no exemplo a seguir. Você deve deixar o braço direito meio que no ângulo reto, assim, ó. E com a parte lateral do polegar, meio que pegando aqui no osso do dedo, ó. Você irá bater firme e forte nas cordas, de preferência no final da escala, aqui, ó. Bom, o T sobre a tab significa que você deve usar o polegar, o thumb. O P indica que você deve usar o dedo indicador da mão direita para puxar. Você pode alternar entre o dedo 1 e o dedo 2. Quando não houver indicação do thumb ou pluck, você deve passar a usar o pizzicato, ok? Vamos lá então? Eu vou mostrar agora o primeiro estudo. Eu vou executar o exercício com thumb com hammer-ons. Olha só. Segundo exercício, pop pluck. A ideia aqui é puxar podendo variar entre os dedos indicador e anelar. Lembre-se de não colocar todo o dedo por baixo da corda. Coloque mais a parte da polpa do dedo, ok? Olha só. Dead note. Lembrando, dead note significa nota morta, ou seja, na execução dessa técnica, a jogada é não permitir sair o som da nota, e sim um som meio que fechado, abafado. É só deixar os dedos bem de leve sobre a corda. Na tab, o dead note é simbolizado por um X. Você deve abafar em qualquer corda que estiver este símbolo. E neste caso aqui, vamos utilizar o thumb, olha só. Bom, o quarto exercício é um mix de todas as técnicas, misturando dead note, pluck, thumb e hammer-ons. Bom, eu vou tocar com o metrônomo normal, como você tem observado, e depois vou fazer um pouco mais rápido, ok? Vamos lá, olha só. Thank you.
Agora eu vou fazer o mesmo exercício um pouco mais rápido. Bom, a introdução da música começa com um crescente com toda a banda, e logo em seguida entra a guitarra executando o riff e assinatura. E depois entra a voz, e logo em seguida o baixo entra bem firme, usando o slap, técnica muito conhecida dentre os baixistas. Vamos conferir as tabs? Me acompanhe. Bom, para a introdução, a parte 1 na música você deve tocar 7 vezes, e eu vou tocar aqui só uma vez, ok? Na sequência, a segunda parte. Fique atento que nesse trecho rola uma crescente, uma dinâmica bem legal. Vamos lá. Agora vamos tocar a primeira parte, me acompanhe. Para o refrão, a linha de baixo sai da onda do slap, muda totalmente. Aqui o baixista passa a utilizar o pizzicato. Fique atento às levadas que rolam neste trecho. Vamos conferir as tabs então, me acompanhe. Para a segunda parte, a linha de baixo volta firme com a técnica de slap. A estrutura é igual à primeira parte, porém nessa parte a linha sofre alterações. Por isso, fica ligado e vamos conferir as tabs, olha só. Para o segundo refrão, a linha de baixo segue firme, fazendo uso do pizzicato. A linha sofre pequenas alterações. Fique atento e vamos conferir as tabs, saca só. Thank you.
Para a terceira parte, a linha de baixo segue quase igual à primeira parte, a não ser por pequenas alterações que rola na linha. Na sequência, rola um destaque para o nosso instrumento. O baixo desenvolve o riff e assinatura sozinho. Essa é a nossa hora. Tem que mandar ver. Vamos conferir as tabs? Me acompanhe. Agora a quarta parte, que é o solo de baixo. Olha só, me acompanhe. Para a quinta parte, a linha de baixo segue firme, fazendo riff e assinatura. Rola algumas pequenas alterações, fica ligado e vamos conferir as tabs, olha só. Para a sexta parte final da música, a linha segue firme, com pequenas alterações. E claro, fazendo um uso contínuo da técnica de slap. Vamos conferir as tabs, olha só. Então, pessoal, essa foi a videoaula do Red Hot Chili Peppers, Can't Stop, uma música super bacana para curtir e colocar a técnica em dia. Agora é com você, mãos à obra. Dúvidas é só postar aqui embaixo que a gente responde. Continuem ligados no nosso canal e no nosso site para aprenderem mais e mais sobre música. No mais, eu vou ficando por aqui. Bração do Aldão, bons grooves e até a próxima. Dúvidas é só postar aqui embaixo que a gente responde. Continue. Cotetenuto no neletete. Continue nos seus dedos. Para ele pedir a bênção da sua vozita. Eu vou te falar. Eu tenho que melhorar. Não pode não, Lauzão. Porém. Eu pedi bênção à sua avó, cara. Para a terceira linha. Stop the spirits when they need you.